gente vai falar sobre a participação desses animais, jegues e outros de grande porte na festa do Bonfim. Essa aqui é a doutora Ana Rita Tavares, advogada, que está com uma ação ajuizada para tentar impedir que os animais participem. Essa polêmica começou quando os ambientalistas resolveram pedir na justiça que os animais sejam poupados. As entidades dizem que os animais sofrem maus tratos durante o cortejo e, do outro lado, os carroceiros, as pessoas que têm os bichos, dizem que é uma tradição. Daqui a pouco a gente vai conversar com a doutora. Aceita assistir uma reportagem antes sobre o tema? Claro. Vamos lá, então, ver uma reportagem sobre essa situação. Olá, Daniela. Bom dia para todo mundo que está ligado no Bahia no Ar. Eu queria apresentar a vocês a Pega Leve. Pega Leve é um cavalo adulto, tem 8 anos e ele puxa carroças. Pega Leve está no centro de uma polêmica. Algumas ONGs e a OAB querem proibir que ele e outros animais desfilem numa festa tradicional aqui que antecede o Carnaval de Salvador. Embate bom esse, hein? Bom, esse grupo aqui é um grupo de carroceiros e cavaleiros que participam dessas festas tradicionais que antecedem o Carnaval de Salvador. O Daniel, por exemplo, é o líder desse grupo. Daniel, uma das queixas dessas ONGs, junto com a OAB, é de que os animais são submetidos a uma grande carga de estresse, como som alto, muito calor, além de carregarem mais gente do que eles poderiam carregar na carroça. O que é que vocês têm a dizer sobre isso? Bom, isso vai de consciência de cada proprietário de sua carroça, de seu cavalo. Isso tem como se resolver. É simplesmente conscientizar a todos os cavaleiros e carroceiros que evite botar excesso de peso. Os dias que antecedem o desfile desses animais, vocês tomam algum cuidado especial? Sim, com certeza. Como é um dia de sol, normalmente, a gente procura deixar os animais bastante alimentados, né? Bastante água, dar banho nesses animais diariamente. A ração é controlada, não falta ração. Independente da decisão da justiça sobre toda essa novela, Pega Leve, o dono dele e todos os outros cavaleiros e carroceiros querem participar da festa do Bonfim. Agora, evidentemente que eles não vão querer arrumar confusão, né, e contrariar uma decisão da justiça. Agora, o Daniel prefere lançar um desafio, propor, fazer uma sugestão que pode resolver essa novela toda. Qual é essa proposta? A nossa proposta é que a prefeitura e essa ONG, juntamente com a OAB, que está querendo proibir os cavalos, que faça uma fiscalização. Fiscalize os cavalos, os carroceiros, os cavalos que vão montados. Se tiver machucado, com ferimentos, se o cavalo tiver muito debilitado, com muito, muito magro, que tire esse cavalo do cortejo, até apreenda e multe, dê uma multa a esses proprietários desses animais. Agora, Daniel, veja só. Essa aqui é a doutora Ana Rita Tavares, ela é advogada, ela é da Terra Verde Viva, uma organização que ajuda, né, a conscientização sobre esses maus tratos ou possíveis maus tratos animais. E ano passado, bom dia, doutora. Bom dia, Daniela. Ano passado aconteceu exatamente isso que Daniel propôs, né? Vocês entraram com a ação, tentaram impedir a participação, mas a justiça determinou que os animais participassem havendo a fiscalização. Mas a prefeitura não tem condição de fiscalizar. Como é que vai fiscalizar os jegues no cortejo? Então, ficou aquela situação, os bichos participaram e muitos foram maltratados mesmo, né, doutora? Com certeza. Essa fiscalização, a gente vê que, na verdade, ela não existe. Não existe mesmo que seja determinado. Como a justiça determinou no ano passado, a prefeitura não cumpriu. Então, nós fomos fiscalizar, mas flagramos lá uma série de irregularidades, desumanidade mesmo. Olha, tinha animal ferido, tinha uma jeguinha prenha, né? Que é proibido, inclusive, por lei, porque existe um decreto da época de Getúlio Vargas que proíbe animal em gestação, que ele seja submetido, ela seja submetida a qualquer tipo de esforço e de trabalho. Estava lá essa jeguinha puxando uma carroça com as pessoas pulando em cima. Você não tem, na verdade, como controlar isso, porque é uma festa em que as pessoas bebem, né? E bebem muito, e estão eufóricas naturalmente, porque elas estão numa festa, né? Com muita alegria, euforia, então você não tem como, vamos dizer assim, limitar o peso, né? As pessoas colocam bebidas. Na verdade é o seguinte, nós acreditamos que os jegues foram colocados na festa do Bonfim, historicamente, porque naquela época não existia moto, não existia carro para poder fazer esse trabalho.
lugar de animal, gente, é na natureza. Não é numa festa daquelas em que eles são submetidos realmente a um estresse muito grande. O doutor Moacir Moraes, que é veterinário, nos assessorou nisso. Ele estava traçando o quadro de sequelas que o animal tem após ser submetido a um percurso desse. Porque eles saem do ponto de origem, eles caminham demais. Né, debaixo do sol escaldante, chegam na Conceição da Praia, eles vão ter que fazer o percurso, que são de 6 a 8 quilômetros, e tem que voltar. Carregando, né? O povo, às vezes, carregando, até bêbado. E né? Outra coisa, isso daí é testemunhado por muita gente ali no Bonfim. Na hora que acaba o percurso, os donos dos cavalos, que estão os condutores, que estão literalmente embriagados, eles fazem terrores com esses animais. Os animais estão cansados, não aguentam e aí começam a apanhar. Bem, né? A festa do Bonfim é amanhã, hoje é quarta-feira, né, Prata? Isso, então, a festa do Bonfim é amanhã. Quando é que sai a decisão do juiz sobre a participação ou não esse ano dos animais? Doutor Rui Eduardo Brita, sexta vara de Fazenda Pública, se comprometeu conosco ontem, de hoje até o meio-dia. A decisão está aí para que todos tenham conhecimento. Nós esperamos realmente que doutor Rui dê a decisão, dê a liminar para que sejam retirados os animais, porque a prova dos maus tratos está lá. O vídeo é o que nós fizemos com as imagens do ano passado. Você sabe que eu não gosto nem de assistir, né? Pois é, quem quiser, ó, acesse no YouTube Os Animais na Terra da Felicidade, vocês vão ver a realidade. Outra coisa, Daniela, é um exemplo péssimo, não é? De violência, porque crianças e adolescentes vão crescendo vendo isso e achando que é muito natural maltratar o animal. Ou vocês acham que esta, né, essa violência que está hoje aí na sociedade, a gente debita esse tipo de comportamento, né? Você olha, vai construindo esse tipo pra de... Para reiterar o que a senhora está falando, que ela fala como advogada, porque é crime fazer esse tipo de maltrato contra qualquer animal. Então, vamos ouvir agora a quem trata dos animais, o veterinário. Vamos ouvir um veterinário que é contra o desfile desses animais na tradicional festa popular. Vamos ouvir, doutora. Muitos animais, depois dessas festas, apresentam problemas de acidose metabólica pelo excesso de esforço, insolação, ficar muito tempo sem beber água, trabalhando no sol forte, e problemas relacionados à claudicação, tendinite, inflamação dos tendões, dos cascos. Tem muito problema de animal que vai sem ferradura, que cai a ferradura, então ele gasta muito o casco, depois ele fica, como a gente diz, trilhado, sem conseguir andar direito, sem conseguir pisar. E no ponto de vista emocional também, para o animal trabalhar no ambiente daquele, com som muito alto, aquela confusão embaixo, você vê nas imagens que a Terra Verde Viva tem, pessoas passando ao lado dos animais, onde estão as caixas de som, tampando os ouvidos. Os animais não tampam os ouvidos e têm uma audição muito mais sensível que a nossa. Então a gente tem o direito de escolher, você passa perto de um som alto, você se afasta, tampa o ouvido e se afasta. E o animal que fica ali, aquele som alto, esse é o problema. Isso, todos esses fatores aí podem levar tanto a um problema para o animal, como também acidentes, né? Um animal desse pode ficar descontrolado. Sim, isso tudo que eu estou falando é no ponto de vista do animal. Agora, eu acho que mais descontrolado do que o animal são as pessoas que conduzem os animais, que normalmente, não se pode falar que todos, mas a grande maioria das pessoas abusam de bebida alcoólica, de outras drogas, e aí pegam esses animais para se exibir. E usam esses animais de uma maneira agressiva em relação às pessoas que estão em volta, botando o cavalo para rodopiar, para sapatear no meio da multidão. Isso, sem dúvida, é um risco extra. Nós estamos pedindo que a justiça conceda uma liminar para obrigar a Prefeitura de Salvador a proibir a permanência dos animais nessa festa. No ano passado, o juiz disse que os animais iriam permanecer, mas que a prefeitura estaria obrigada a fazer essa fiscalização. E a prefeitura não foi, a prefeitura não fiscalizou, mas nós fiscalizamos. Então, produzimos um vídeo chamado Os Animais na Terra da Felicidade, que se encontra à disposição das pessoas que queiram ver os maus tratos. Algumas pessoas abriram a barriga de um cavalo com as esporas e na barra, numa festa carnavalesca, pré-carnavalesca, o animal estava sendo açoitado, jogaram bebida alcoólica nos olhos do animal. Né? Então, tudo isso é maltrato. A sociedade precisa compreender que o animal não foi feito para estar ali, submetido a esse tipo de maltrato e de abuso. Quem falar em tradição para manter esses animais na festa, está falando de crime, porque eles são realmente maltratados e uma tradição perversa, uma tradição criminosa, não pode prevalecer sobre os maiores valores de respeito à vida, à dignidade e de paz.
Ô, doutora Ana Rita Tavares, vamos fazer uma convergência desse pensamento tradição versus evolução versus a produção científica. A gente sabe que o tempo passou, nós evoluímos muito, né? Com certeza. Nas pesquisas e tudo, mas na Catalunha. As touradas já foram proibidas. Uhum. Na região da Espanha, que tem as touradas como, enfim, patrimônio, felizmente, né? Felizmente foram proibidas. Então, como é que vocês avaliam essa questão da tradição versus a evolução que mostra que os animais sofrem? Pois é. Vamos pegar o maior exemplo, que é da escravidão. Na época, a tradição e a cultura era a escravidão. Era de manter o negro açoitado, amarrado, o negro não tinha direito a nada, ele era tratado como mercadoria, não é? Então vejam que na época existia esse tipo de cultura, e uma cultura perversa mesmo, né? É uma cultura que desrespeita a vida, é uma cultura que agride. Por que que nós vamos manter uma cultura que agride? Se existe, inclusive, além da questão da humanidade, existe uma ordem legal, minha gente. A Constituição Federal, que é a maior lei do país, ela diz lá que está vedada a prática de crueldade contra animais. Então, por quê? Que sabendo que existe realmente a crueldade, vai se manter o animal numa festa dessa? A lei de crimes ambientais, no artigo 32, diz que maus-tratos é crime. Se considera crime maus-tratos a animais. Então, as pessoas, na verdade, elas têm que se conscientizar que o lugar do animal é na natureza, não é ali. Na verdade, para que é que serve o animal numa festa dessa? Ele, na verdade, é ridicularizado para que as pessoas possam se divertir às custas dele. Quem se diverte, entendeu? Tem gente que acha engraçado, né? Ô, doutora, vamos ouvir o que as pessoas nas ruas pensam a respeito desse assunto? Vamos ouvir. Vamos ouvir. É uma tradição, né? De algum tempo, eu acho que devia permanecer. Todos os anos já participaram, porque esse ano não. Eu acho que sim, deve participar sim. Eu acho que tinha que ter os animais. É tradicional. Bom, a gente vai aguardar agora a decisão judicial, né, para saber o que é que vai acontecer na festa do Bonfim amanhã, né, doutora? Isso, nós esperamos que com a retirada dos animais, porque não há como fiscalizar, isso é inconciliável com a permanência dos animais ali, né? Não tem como fiscalizar os excessos. Mais uma coisa, sobre aquele protesto que montaram, inventaram um protesto que é assim, coloca o jegue em cima da carroça e o homem para puxar o jegue. Pessoas abanando o animal, dando comida, dando água para ele. E mesmo assim, esse cortejo sairia com esse animal sobre a carroça, em cima, sendo puxada pelo homem. A senhora acha que isso exime o maltrato, os maus tratos aos animais? Mas de forma alguma. Isso, na verdade, foi uma sátira, não é? Que alguém que desfila, cafezeiro, né? Moisés Cafezeiro. Moisés Cafezeiro, ele fez como uma crítica à nossa iniciativa. Agora, de forma alguma, nós queremos seres humanos também, não é, sendo maltratados, porque se o ser humano vai puxar o animal, ele vai ser submetido a maltrato. Nós queremos que não haja maltrato nem para o animal, né, nem para o ser humano. E olha, para quem não entende, esse trabalho dessa organização Terra Verde Viva já vem e não cessa. Já vem de muito tempo. Se você acessar o site deles, tem horas que eu não consigo nem ver as imagens, sabia? E animal em circo sendo maltratado, acesse, dê uma olhadinha. Doutora, muito obrigada, viu, pela eu sua participação. Eu que agradeço, viu? Muito obrigada aqui à Record, à TV Itapuã, porque essa é a forma de educar as pessoas e de esclarecer, de informá-las, para que elas saibam quais as razões nossas da OAB Bahia, da Célula Mãe, da Terra Verde Viva e da Animal Viva, de ingressar com essa ação para acabar com os maus-tratos. Tá. Vamos bom. Evoluir. Obrigada. Né? E assim que tiver a decisão, me ligue para eu publicar no blog, tá certo? Tá bom. Pronto, tá certo, no blog do Baianoá, em primeiríssima mão, a decisão sobre a participação ou não dos jegues na festa do Bonfim. Agora eu posso chamar Gabriel Pinheiro para me dizer como é que está o trânsito. Agora já está fluindo com mais intensidade, Gabriel? Sim, Daniela. Continua aqui na região da Avenida Lucaia, cruzamentos aqui que levam...